último dia na Disney! Eu odeio o Kansas! É tão lindo que meu cabelo já está no clima, não está com umidade. 100% de umidade, não está ficando bonito hoje. E aqui já é uma jungle! Yay! Já cheira como uma. Nós vamos pegar o Everest. E eu quero muito safari, eu quero mais safari que o Everest agora. E parece uma jungle aqui, gente, tá parecendo o Brasil aqui. Ah, é muito legal. Na entrada, assim, tem um povo aqui que trabalha aqui, já tem veste a caráter, muito doido. E olha só, uma jungle. A gente vai ver o Lion King. Não podia pegar Fast Pass com o Que imagina. Aqui, ó, fecha 4. Olha o safari. 4h30. A gente podia fazer o safari. Eu quero fazer o safari primeiro. Quando que eu vou pra África fazer isso, gente? Nunca? Não sei, né? Quem sabe eu casar com o Príncipe William, já falei, né? Então eu não quero ir embora. Você quer ir embora? Não. Eu não quero ir embora. Eu vou embora amanhã, 4h30 da manhã. Isso não é vida, não. Vida por quê, Sassi? Então foi bom. Você tem que agradecer a Deus, foi muito bom. Olha! A gente chegou, já tem um bicho, ele parece o Pumba. Como é que ele chama? Babiruça. Eu quero ver o S. Get over here. Tem muito people aqui. Ah, o bichinho aqui, ó. Agora tem que... Parece uma anta, sei lá. Mas não é um javali, não é? Uma anta pequenininha. Que bicho tem? Ah, lá, é tipo o Pumba. É um pouco. É um javali, parece. Peguei, let's go. Tchau, pessoas. Foi bom quando eu estava na Disney. Tchau. Bye, Florida. Love you. Bye.